estava em bom, ele é de Uzilândia, estava em Bom Jesus trabalhando, teve um infarto fulminante. Ele que é cardiologista, 43 anos de idade. Temos aí, Nájila, vamos ver aí a foto dele. E parecido com o pai, sabe? Parecido com o pai dele, o deputado, né? O deputado Ismar Marques. É parecido com o pai. E eu não, sinceramente, não há quem possa imaginar a dor do deputado nesse momento. Aliás, Kátia, o deputado Franzé, presidente da Assembleia, hoje decretou, quer dizer, Na fez. verdade, ele abriu a sessão para apenas aprovar o voto de pesar, né? Muitos deputados na casa, mas teve aí essa comoção, essa solidariedade ao ex-deputado Ismar. Vamos, o deputado falou, o deputado, o presidente da Assembleia. Toda essa tristeza que se abate sobre o ex-deputado Ismar Marques e estamos solidários a ele nesse momento de dor. Impacto emocional. É um choque muito grande. Eu acho que a rota natural da vida é você ser enterrado pelos filhos, não o pai enterrar um filho. Não, não é possível imaginar o que o deputado Ismar está sentindo nesse momento. Pois não, Ari? A Secretaria Estadual da Saúde divulgou uma nota de pesar, já que o médico era lotado no Hospital Getúlio Vargas, no HGV, e na nota, a Secretaria registra que ele era um profissional dedicado, que prestou relevantes serviços no setor de radiologia do HGV, e nesse momento de dor, prossegue a nota, que está aqui na tela do seu canal agora, a CESAP se solidariza com todos os familiares, amigos e expressa as mais sinceras condolências. Que Deus conforte ao deputado e à família. Vamos, seguir com a manchete da Poli.